A diretoria do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo agradece e sente-se muito honrada com a presença de todos neste evento comemorativo ao 63º aniversário do Centro de Estudos e Debate Fiscais Contábeis mantido pelo sindicato, bem como ao 8º aniversário do Centro de Estudos em São Bernardo do Campo e ao 2º aniversário do Centro de Estudos do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo em Carapicuíba. Agradecemos a todos que compartilham seus conhecimentos e dúvidas nas reuniões do Centro de Estudos e Debate Fiscais Contábeis de nosso sindicato e por tornarem o Centro de Estudos um espaço dinâmico de ideias e crescimento profissional, de busca constante por aperfeiçoamento, esclarecimento sobre assuntos atuais e de altíssima relevância para a classe contábil. Para dar início à solenidade e compor a mesa solene, convidamos. Peço a todos que reservem as palmas ao final da composição da mesa. Victor Domingos Galouro, presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo. Eduardo Possetti, presidente do IBRACON, Instituto dos Auditores Independentes do Brasil. Gildo Freire de Araújo, vice-presidente de Fiscalização, Ética e Disciplina do Conselho Regional de Contabilidade do Estado de São Paulo, também representando o presidente do CRC São Paulo, Luiz Fernando Nóbrega. Marina Kazui Suzuki, presidente do Centro de Estudos e Debates Fiscais Contábeis. Walter Arnaldo Andreoli, presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, nas gestões 1990 a 1992 e 1993 a 1995 e contabilista emérito de 1996. Atualmente é presidente do Conselho Consultivo do Sindicato. Josefa Posidônio Dapper, presidente do Centro de Estudos e Debates Fiscais Contábeis no ano de 1991. Gilberto Freitas, coordenador do Centro de Estudos e Debates Fiscais Contábeis em Carapicuíba. Terezinha Maria de Brito Coide, coordenadora do Centro de Estudos e Debates Fiscais Contábeis de São Bernardo do Campo. A todos uma salva de palmas. Para dar boas-vindas a todos e promover a abertura oficial desta solenidade, convidamos a fazer uso da palavra o contador Victor Domingos Galouro, presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo. Boa noite a todos. É um prazer muito grande vê-los aqui nessa comemoração dos 63 anos do Centro de Estudos e Debates Fiscais Contábeis. Com a proteção de Deus, damos início a essa solenidade. Enunciamos as autoridades presentes sem uma ordem hierárquica rígida, visto todas prestigiarem de igual forma este evento. Dentre elas, registramos Luiz Bertazzi Filho, presidente desta casa, gestão 1979-1983, e contabilista emérito 1984. Antônio Sarrubo Júnior, laureado com a medalha Professor Luiz Fernando Mussolini, 2008. José Joaquim Boarim, contabilista emérito 2003. Dorival Fontes de Almeida, secretário da Federação dos Contabilistas do Estado de São Paulo, representando neste ato seu presidente, senhor Almir da Silva Mota. Francisco Montoya Rocha, presidente do Centro de Estudos, gestão 2002 e 2003.
Flauzino Marques Rezende, laureado com a medalha Professor Luiz Fernando Mussolini, 2009. Edna Magda Ferreira Góes, presidente do Centro de Estudos e Debate Físicos Contábeis, gestão 2007. Milton Medeiros de Souza, laureado com a medalha Professor Luiz Fernando Mussolini, 2010. Paulo César Pierre Braga, presidente do Centro de Estudos e Debate Físicos Contábeis, gestão 2004. João Antunes Alencar, laureado com a medalha Professor Luiz Fernando Mussolini, 2010. José Alarico Rebouças, diretor superintendente da Associação Comercial de São Paulo, Distrital Centro. Lama Correia Lima, diretora do Sindicato dos Comerciários de São Paulo. Neste ato, representando o seu presidente, Ricardo Patá. Hamilton de Brito Júnior, presidente do Sindicato das Sociedades de Fomento Mercantil, Factoring, do Estado de São Paulo. Rivaneide Macedo Tito, assessora contábil do Sindilojas, representando neste ato seu presidente, senhor Rui Pedro Moraes Nazarian. Stefan Júnior, representante comercial da Contimatic Fênix, representando neste ato seu presidente, senhor Sérgio Contente. Carlos Augusto Santana Mangini, diretor financeiro da Associação dos Peritos Judiciais do Estado de São Paulo, neste ato representando seu presidente, senhor José Vanderlei Masson dos Santos. Convidamos a todos para que se coloquem em pé, voltado para a bandeira brasileira, para ouvir e cantar o hino nacional brasileiro em respeito ao pavilhão nacional.
Nesses 63 anos de história do Centro de Estudos e Debate Físicos Contábeis, muitas pessoas tiveram uma grande dedicação aos trabalhos realizados semanalmente, proporcionando uma grande contribuição ao saber contábil e para toda a classe contábil paulista. Nesta noite, o Sindicato dos Contabilistas de São Paulo homenageará uma dessas pessoas. E ele é o contador Ernesto das Candeias, que está completando 20 anos de dedicação ao Centro de Estudos e Debate Físicos Contábeis. Convidamos para que venha à frente o contador Ernesto das Candeias, que receberá uma placa comemorativa das mãos da diretora cultural do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, Celina Coutinho. Ernesto das Candeias está recebendo a placa com os seguintes dizeres. Diploma de mérito, o Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, representando o pensamento de seu quadro associativo, expresso por intermédio de sua diretoria, outorga esse diploma de mérito ao contador Ernesto das Candeias, pela competência e dedicação à classe contábil, e ao Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, por meio de seus 20 anos de efetiva e contínua participação no Centro de Estudos e Debate Físicos Contábeis, onde colabora com seus conhecimentos e estudos na discussão dos problemas e no encontro das melhores soluções técnicas e éticas, contribuindo sobremaneira para a elevação do prestígio da contabilidade e destacando o nome deste sindicato. São Paulo, 26 de setembro de 2012, Victor Domingos Galouro, presidente. Doutor Ernesto, eu tenho a palavra para um breve agradecimento. Senhores, boa noite. Em nome do presidente Victor Domingos Galouro, quero referenciar toda a mesa devidamente constituída e vou fazer meu agradecimento. Em primeiro lugar, eu acho que eu não merecia isso. Não merecia porque eu acho que vocês, na verdade, são as forças mais representativas que toda quarta-feira vêm aqui. Eu venho apenas colaborar um pouco para tentando trazer alguma coisa daquela experiência profissional que eu tenho e que eu posso transmitir realmente aos senhores. Eu vejo que, nas quartas-feiras, há uma presença maciça de um número grande e cada vez crescendo mais de profissionais ávidos, na verdade, por um conhecimento melhor e para poder desenvolver sua atividade. Todos os senhores sabem que, na verdade, eu tenho outras atividades profissionais, mas eu sempre digo que eu fui contador e que eu sou contador. Quer dizer, já fiz trabalho para a Ordem, já fiz trabalho para o Conselho Regional de Contabilidade, sou administrador, certo? Mas efetivamente é aqui que eu encontrei o pessoal que é mais amigo, o pessoal que eu tenho mais contato, o pessoal que eu tenho mais relacionamento, aquele pessoal com o dia a dia nós convivemos. E fiz disso realmente minha profissão. Então eu quero agradecer a todos os senhores é que são heróis, eu não sou nada. Veja bem. Os senhores é que merecem realmente receber esse galhardão que eu recebi, eu agradeço à diretoria do sindicato. Mas eu acho que são os senhores e não eu que tenho o direito realmente a receber. Os senhores é que estão aqui toda semana. Eu também aprendo muito com os senhores realmente aqui, vindo todas as quartas-feiras. Prova evidente que dificilmente eu falho uma quarta-feira, a não ser quando eu tenho um dia excepcional para poder atender a minha também necessidade profissional, porque eu vivo daquilo. Mas eu quero agradecer aos senhores, à presidência do sindicato, toda a mesa realmente constituída, certo? E os senhores que frequentam o dia a dia do sindicato. É desse dia a dia que realmente nós adquirimos o conhecimento profissional. Muito obrigado a todos.
A classe contábil conta com pessoas que dedicam intensamente suas vidas a ela. Nesta noite, o Sindicato dos Contabilistas de São Paulo homenageará uma dessas pessoas, o contador Domingos Oreste Chiomento, presidente do Conselho Regional de Contabilidade do Estado de São Paulo, gestão 2010-2011. Domingos Oreste Chiomento, além de seu incansável trabalho no CRC São Paulo em favor da classe contábil, sempre foi um apoiador e entusiasta do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo. Convidamos para que venha à frente o contador Domingos Oreste Chiomento, que receberá a placa Diploma de Honra ao Mérito Profissional da Contabilidade 2012, das mãos do presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, Victor Domingos Galoro. Domingos Oreste Chiomento está recebendo a placa com os seguintes dizeres: Diploma de Honra ao Mérito Profissional da Contabilidade 2012. O Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, representando o pensamento de seu quadro associativo, expresso por intermédio de sua diretoria, outorga este Diploma de Honra ao Mérito Profissional da Contabilidade 2012 ao contador Domingos Oreste Chiomento, pela competência e dedicação à classe contábil e ao Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, contribuindo sobremaneira para a elevação do prestígio da contabilidade e fortalecendo este sindicato. São Paulo, 26 de setembro de 2012. Victor Domingos Galoro, presidente. E o contador Domingos Oreste tem a palavra para um breve agradecimento. Boa noite a todas e a todos. Meu caro presidente do Sindicato de Contabilistas do Estado de São Paulo, Victor Domingos Galoro, Ilustríssima senhora presidente do Centro de Estudos aqui do Sindiconte, Marina Kazu Suzuki. E eu queria, em nome do nosso decano, Walter Arnaldo Andreoli, nominar toda a mesa aqui e também todas as autoridades presentes neste evento aqui. Caros colegas contabilistas, prezadas senhoras e senhores, o Centro de Estudos e Debates Fisco-Contábeis, nos seus 63 anos, ele foi oficializado em 1949, mas ele começou empiricamente em 1945, pelo menos que consta no site aqui do sindicato. E, nesse período todo, quanta sabedoria disseminou e dissemina aos profissionais da contabilidade. Imagina os senhores, nesses 63 anos, quanta coisa foi discutida, foi aprendida, foi reivindicada desta tribuna aqui. O Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, nos seus 93 anos, 19 de julho de 1919, quantas eminentes inteligências por aqui passaram, dando a sua valiosa contribuição ao desenvolvimento profissional. Todos aqueles que tiveram e têm a oportunidade de participar desta Casa de Desenvolvimento de Conhecimento, lhe é benéfico o convívio com as grandes inteligências do saber contábil. Aqui já tivemos, para citar alguns, professor Francisco Dauria, professor Hilário Franco, professor Joaquim Monteiro Carvalho, professor Luiz Fernando Mussolini e tantos outros deixaram seus nomes eternizados na construção da história deste sindicato. Hoje, estamos recebendo o Diploma de Honra ao Mérito Profissional
2012, que muito nos envaidece. Na verdade, eu quero dividir essa homenagem com todos os meus pares que comigo conviveram ao longo dos 18 anos lá no CRC e também nas entidades congraçadas que nós participamos. Quero dividir também este prêmio com a minha querida esposa, a Graça, que não me deu esforço durante todo esse tempo para me acompanhar na minha jornada. Quando, domingo, nós viemos aqui assistir a peça Monólogo Gandhi, um líder servidor, com o autor João Signorelli, saí daqui com uma grande inquietude, confesso aos senhores. O ator, num determinado momento, contou a história de pai e filho que saíram do lugarejo onde eles moravam e foram à cidade de carro, numa distância de 40 quilômetros. Chegando lá no destino, o pai tinha que atender alguns compromissos e pediu ao filho que levasse o carro na oficina para alguns reparos. Enquanto isso, iria fazer os compromissos deles. Voltando o filho, depois de 4 horas com o carro, o pai perguntou: por que você atrasou tanto? Pois o pai tinha ligado para a oficina e foi informado que o carro já estava pronto há mais de 2 horas. O filho respondeu que a oficina demorou para entregar o carro, mas, na verdade, o rapaz tinha ido ao cinema. Aí o pai pegou a chave do carro e deu para o filho e falou: volta para casa, você vai de carro. Eu vou para casa a pé, vou andar os 40 quilômetros, porque assim eu vou tentar desenvolver para saber aonde eu errei. Quando comecei a contar essa história, disse que no domingo eu saí com uma inquietude daqui, pois eu tenho 4 filhos e, com isso, acho que eu devo andar 160 quilômetros. Mas, para finalizar, eu quero agradecer ao presidente Galoro, aos demais membros da diretoria e todos aqueles que concorreram com a outorga dessa distinção para este humilde operador da contabilidade. E prometo a vocês que eu vou guardar com muito carinho e, quando possível, mostrar aos meus íntimos e a todos que gostariam que eu estivesse mais perto. Entendesse que, muitas vezes, os desígnios de Deus transcendem a nossa vontade. Muito obrigado. Como forma de simbolizar condignamente o reconhecimento àqueles que, direta ou indiretamente, tenham concorrido ao prestígio, fortalecimento e enaltecimento do Centro de Estudos e Debate Físico Contábeis, o Sindicato dos Contabilistas de São Paulo instituiu a concessão da medalha Professor Luiz Fernando Mussolini, que agracia anualmente profissionais contábeis, frequentadores do Centro de Estudos e Debate Físico Contábeis. Regida por regulamento próprio, a concessão da medalha foi decidida por comissão nomeada pela diretoria do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, composta pelo presidente desta casa, contador Victor Domingos Galoro, que coordenou o processo, e pela diretora cultural, contabilista Celina Coutinho, pela presidente do Centro de Estudos e Debate Físico Contábeis, contadora Marina Kazui Suzuki, pelo vice-presidente, contador Jair Gomes de Araújo, e pela diretora social,
Carolina Tancredi de Carvalho. Neste ano, foram escolhidos por unanimidade para receber a medalha Professor Luiz Fernando Mussolini os profissionais da contabilidade Ailton Barbone, Nerbo Savioli e Sebastião Luiz Gonçalves dos Santos. Convidamos o contador Ailton Barbone para vir à frente receber a honraria das mãos da vice-diretora cultural do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, contadora Deise Pinheiro, e em seguida direcionar algumas palavras aos presentes. Digníssimo presidente Vítor Domingos Galouro, prezados diretores desta casa, digníssima diretora presidente do Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis, ilustríssimo senhor assessor jurídico Dr. Ernesto, nosso homenageado nesta noite, prezados secretários e demais autoridades presentes, caros colegas de profissão, boa noite. É com muita honra, alegria e satisfação que recebo desta casa esta homenagem pelo reconhecimento como colaborador nas reuniões semanais do nosso Centro de Estudos. Vejo que nesses 8 anos que frequento esta casa vi nascer e se formar uma família de amigos cuja amizade tem se fortalecido a cada ano. Creio que posso chamar de família Sindiconte, família da qual tenho orgulho de fazer parte como filho caçula. Amigos que conheci dos primeiros encontros que ocorreram nas quartas-feiras, quando aqui iniciei as minhas reuniões. Amigos que me estimularam a frequentar as reuniões e, sobretudo, a conhecer os objetivos que esta casa tem em defender e valorizar o profissional contábil. Amigos que me aceitaram e que com muita paciência me estimularam a participar das discussões. Amigos que aos poucos foram me ensinando a aprender a ensinar, um dom que na verdade não conhecia, e que aos poucos foi se revelando. Amigos que com palavras nos estimulam e nos encorajam a caminhar sempre em busca da valorização e do sucesso da nossa profissão. Verdadeiros amigos. Peço um parênteses e aproveito a oportunidade para fazer um agradecimento especial à minha esposa e aos meus filhos pela paciência em aceitar a minha ausência durante os períodos que tenho me dedicado a esta entidade. Por entender que muitas das vezes abro mão de estar com ela, com os nossos filhos, para buscar informação, conhecimento, capacitação, para me manter na vanguarda da nossa profissão. Sobretudo, quero dividir com todos vocês esta homenagem, pois sozinho sei que não sou nada. Vocês tornaram esse prêmio possível. Junto, tenho certeza que conseguiremos atingir nossos objetivos, que é fortalecer e valorizar cada vez mais a nossa profissão. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhora presidente.
Obrigado, colegas de profissão. Obrigado, meus grandes amigos. Registramos as presenças de Masateiro Kawakami, presidente do Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis, na gestão 1997. Luiz Roberto da Silva, presidente do Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis, na gestão 1998. Anis Cafuri Júnior, diretor da CASP, Caixa de Assistência dos Advogados de São Paulo, representando neste ato o presidente em exercício da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção São Paulo, Dr. Marcos da Costa. Convidamos o contador Nerbo Savioli para vir à frente receber a honraria das mãos da diretora social do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, contadora Carolina Tancredi de Carvalho, e, em seguida, direcionar algumas palavras aos presentes. A única coisa que eu quero falar, vou falar pouco, única coisa, eu queria mais agradecer ao sindicato, a nova presidência do sindicato, né? Principalmente o Centro de Estudos, né? Que 40 anos que eu venho exercendo, tive uma grande ajuda, graças ao Centro de Estudos, né? que eu já frequento desde 82 aqui. Né? Então, eu quero agradecer ao presidente do sindicato com essa... Esse prêmio aqui que e muito, muito satisfeito, né? E agradeço muito, e o maior agradecimento. Não tem jeito de. Vamos agradecer. Tá? Parabéns. Tá. Registramos a presença do Dr. José Pinheiro, presidente da Comissão Desportiva da OAB. Convidamos o contador Sebastião Luiz Gonçalves dos Santos para vir à frente receber a honraria das mãos do diretor financeiro do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, contador Roberto Royo, e em seguida direcionar algumas palavras aos presentes. Caro presidente Victor Domingos Galoro, presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, grande amiga, presidente do Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis, Marina Suzuki,
no qual, em nome dela, eu quero cumprimentar a todos os presentes. Eu já estava prevendo que eu ia ser o último a falar. Com certeza, por mais que eu imaginasse que eu ia tirar algum papel, eu ia fazer repetições de palavra, com certeza. Então, vai me caber, neste momento, primeiramente, da minha felicidade em receber essa honraria, que foi criada, inclusive, nessa gestão de grandes, maravilhosos diretores que estive aqui. Não vou citar nomes, todos eles sabem que estão aqui presentes, mas, primeiramente, agradecer à presidência dessa casa por ter lembrado do meu nome. E vocês sabem que o Centro de Estudo sempre foi uma paixão na minha vida, apesar de não estar presente aqui por alguns 2 ou 3 anos, o Ernesto das Candeias sabe muito bem disso, que todas as festas nós estamos juntos. Certo? Então, eu gostaria de... E esse homem que eu participo nas festas é o homem que eu aprendi muito na minha vida, e ele sabe disso. Então, eu quero agradecer, Dr. Victor Domingos Galouro. E o senhor sabe que eu tenho uma ligação com essa casa de 27 anos. A minha vida profissional, eu posso garantir a todos vocês que estão aqui, se eu tenho um sucesso profissional hoje, tanto no plano familiar como no plano empresarial, eu devo a este centro de estudo, especialmente que é o coração do Sindicato dos Contábeis de São Paulo. E dizer também que nas demais entidades que nasceram aqui dentro desta casa, que esta é a casa-mãe, todos, vamos dizer, quase que 98% das pessoas que dirigem essas entidades hoje nasceram aqui dentro do centro de estudos. Isso eu não tenho nenhuma dúvida. É só vocês olharem pelo mercado aí fora e ver as demais entidades, dos grandes líderes que estão liderando hoje, a formação ocorreu dentro do Centro de Estudos e Debate de Fiscos Contábeis. Então, desta maneira, eu quero agradecer também, em especial, a minha família, que não está aqui completa, mas espiritualmente, com certeza, estão, porque por compromissos profissionais e compromissos também de estudos. Mas está aqui a Rosa Maria, que é uma pessoa que me acompanha de muitos anos, desde 1985, quando eu cheguei aqui, e o Luiz Gustavo, que nasceu em 86, está aqui presente. E fui presidente desse centro de estudos em 90, sempre com muitas grandes dificuldades, que quero deixar bem registrado. Em 90 foi quando o Collor assumiu. Foi a única vez nessa história do sindicato que as manchetes foram pagas. E eu tinha naquela oportunidade 2 secretários, era o Manuel Policarpo e o Irineu Pereira. E naquela oportunidade, o Irineu tinha um coração maior do que o mundo. Eu arrecadava o dinheiro para pagar as manchetes. E, às vezes, chegava no final de fazer a conta, fazer o balanço, e eu tinha que pôr dinheiro do bolso, porque ele ficava com dó, a pessoa que veio e dava a manchete. Então, mas tudo isso não dá. Em 3 minutos que me deram aqui, não dá para contar toda a história. Dá para escrever um livro sobre tudo isso. Mas eu vou já encerrar agradecendo, de uma forma, como eu estava falando, da minha família, a Rosa, que todos, muitos aqui que estão mais próximos, me acompanharam até eu chegar à presidência dessa casa. Isso tudo se ocorreu dentro do Centro de Estudos. E grandes pessoas como Emílio Nápio, que eu não deixo de lembrar, que foi um grande conselheiro que eu tive, que tem o primo dele, que é o Antônio Sarrubo, que é um pai aqui que me figura, e a dona Iracema, que eu quero mandar um beijo no coração de vocês, que vocês representam meus pais aqui hoje, infelizmente não estão mais nesse plano, e a minha família em especial. Eu fecho, então, agradecendo e vou dizer que estou muito feliz e vou guardar sempre no coração, porque o Centro de Estudos e essa medalha vai representar, que ela representa a todos vocês, e o Sindicato dos Contábeis de São Paulo. Um beijo no coração de cada um de vocês. Muito obrigado. Para falar em nome dos presidentes de gestões anteriores do Centro de Estudos, convidamos a profissional da contabilidade, Josefa Posidônio Dapper, presidente do Centro de Estudos e Debate Fiscos Contábeis no ano de 1991. Logo após a fala do Sebastião, mas como é a primeira vez que eu estou falando, assim, discursando para vocês, vou me perdoar, mas eu me estendi um pouquinho, viu, seu presidente? Prezado contador Vito Domingos Galouro, presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, caríssima Marina Cazui,
Suzuki, presidente do Centro de Estudos e Debate Físico Contábeis de São Paulo, prezada Terezinha Maria de Brito Code, presidente do Centro de Estudos e Debate Físico Contábeis de São Bernardo do Campo, em nome dos quais saúdo os demais componentes da mesa solene, já citados pelo mestre de cerimônia. Caros diretores, lideranças e amigos contabilistas, nas comemorações dos 63 anos de constituição do Centro de Estudos de São Paulo e dos 8 anos de fundação do Centro de Estudos de São Bernardo e dos 2 anos de Carapicuíba, que não estava aqui escrito, coube-me a honra de falar em nome dos presidentes que construíram as histórias de sucesso destas casas. Para os mais jovens que não conhecem a origem dos centros de estudos, é importante recordar que o embrião desta iniciativa data de 1945, quando, em encontros informais, alguns contabilistas frequentadores começaram a trocar conhecimentos e a se ajudarem mutuamente. Como é próprio do profissional da contabilidade, essa ação altruísta se multiplicou e, em 1949, dela nasceu oficialmente o Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo. Experiência esta que atravessou o tempo e hoje tornou-se o símbolo de transferência de conhecimentos e também de integração entre os componentes da comunidade contábil. Particularmente, eu comecei a frequentar o sindicato via Centro de Estudos em 1976, onde aprendi muito, sempre participando das reuniões. Em 1990, na gestão do Sebastião, fui convidada a ocupar a secretaria do Centro de Estudos e, em 1991, assumi a presidência. Confesso que, naquela época, enfrentei alguns desafios. Diga-se que a mulher não era muito bem recebida no âmbito da contabilidade, então reduto quase que totalmente masculino. Também trabalhei em uma empresa de grande porte, cujos diretores não viam com bons olhos os profissionais que tinham uma vida sindical ativa. Felizmente, consegui administrar bem estes obstáculos e realizar uma gestão bastante aceitável, principalmente na ótica dos associados antigos. Tendo uma diretoria muito assídua e comprometida, conseguimos implantar algumas novidades, como colocar provérbios na capa da manchete e comemorar os aniversariantes do mês. Fazíamos uma festinha com bolo na última quarta-feira e investimos muito em informações e ajudas aos contabilistas. Em verdade, o nosso mérito foi seguir o bom caminho, uma trilha já percorrida pelos pioneiros. Fui a segunda mulher a presidir o Centro de Estudos de São Paulo. E hoje a Marina já é a quinta presidente. Em São Bernardo temos a Terezinha como presidente e na diretoria do sindicato, mais duas mulheres eficientes, Carolina como diretora social e Celina como diretora cultural. Comprovam a importância e a evolução da ala feminina na classe contábil. É uma alegria saber, nós mulheres temos contribuído para construir a história da contabilidade brasileira. Também com significativa representação no mundo acadêmico, atuando nas faculdades de ciências contábeis. Aos mais jovens contabilistas, enfatizo que este é o momento da contabilidade. Não se descuidem, estudem, mas estudem muito para valorizar o nosso trabalho e honrar a nossa profissão. Mesmo porque a contabilidade, a nossa ciência, não é estática. Ela se desenvolve sem parar, absorvendo os novos conceitos e criando ferramentas diferentes a cada dia, para dar maior crescimento às empresas e também impulsionar
o desenvolvimento da sociedade. Sendo assim, nós sempre transcendemos a competência à responsabilidade e acabamos chegando lá. Agradecemos aos companheiros, homens e mulheres, que têm caminhado ombro a ombro para fazer da contabilidade a grande profissão que é hoje. Aos presidentes que me antecederam e sucederam nesta nobre missão de transmitir conhecimentos, aos diretores e presidentes do Sindicato de São Paulo, que sempre nos impulsionaram e apoiaram. O nosso muito obrigado, eternos votos de sucesso, parabéns. Convidamos a presidente do Centro de Estudos e Debate Fisco-Contábeis, a contadora Marina Kazui Suzuki, para fazer uso da palavra em nome do Centro de Estudos e Debate Fisco-Contábeis da sede de São Bernardo do Campo e de Carapicuíba. Prezado presidente do Sindicato Contabilista de São Paulo, Vítor Domingos Galouro, ilustres componentes da mesa, já dignamente citados, senhores homenageados, colegas contabilistas, senhoras e senhores, boa noite. Com grande alegria percebemos a preocupação do nosso presidente e demais diretores desta entidade em valorizar ainda mais o nosso Centro de Estudo e Debates Fisco-Contábeis, fazendo coincidir nossa festa de aniversário com o encerramento da primeira Semana Paulista da Contabilidade. Brilhante iniciativa, parabéns. O Centro de Estudo comemora 63 anos. As reuniões são realizadas todas as quartas-feiras, iniciando às 19 horas com a saudação do Pavilhão Nacional. A mesa diretora das reuniões é formada pela presidente, que aqui está representando o grupo, pelo vice-presidente Claudinei e os secretários Lúcio, Milton, Júlia e Fernando, contando sempre com a importante colaboração do Dr. Ernesto das Candeias, que hoje recebe justa homenagem pelos 20 anos de inestimável contribuição. Para dar aos presentes uma dimensão de nosso trabalho, informamos que a gestão do presidente da mesa do Centro de Estudo é de um ano. Assim, o colega que entra quando o presidente termina sua gestão terá que ter participado toda quarta-feira ao longo de 5 anos para chegar à presidência da mesa. Toda semana, o grupo prepara e disponibiliza aos associados a manchete eletrônica, procurando resumir as novidades instituídas pela legislação, bem como relembrar as já existentes, que o profissional deverá estar atento para atender e não perder o prazo. Nas nossas reuniões, buscamos criar e dar espaços aos profissionais associados, aos docentes e especialistas, com vigência nas áreas contábil, fiscal, trabalhista e previdenciária, debatendo os assuntos, esclarecendo dúvidas e compartilhando conhecimentos. Em cada reunião, debatemos de 7 a 10 questões apresentadas pelos frequentadores. Mas não é só isso. Criamos o Centro de Estudo Virtual, que vem despontando como ferramenta de muita utilidade, servindo de extensão das atividades do Centro de Estudo Presencial, hoje com 551 participantes. Parabéns a todos, né? Criamos às terça-feiras o Centro de Estudos do ICMS-ST e hoje está se expandindo para o ICMS Transporte, Retenções e Impostos Indiretos. Criamos às quintas-feiras o Centro de Estudos de IFRS. Lembrando ainda que contamos com o Centro de Estudos na cidade de Carapicuíba,
e São Bernardo de Campo, presidido pelo nosso colega Gilberto Freitas e a Terezinha Goit e suas equipes. Na nossa profissão contábil, o trabalho é árduo. Entretanto, o espírito de equipe, companheirismo e a harmonia existente pode tornar mais simples a solução de problemas que na individualidade parecem maiores do que realmente são. No dia do aniversário do Centro de Estudos, a mesa diretora se vê na obrigação de prestar contas de suas ações, sendo esta a maneira mais honrosa que há para homenagear todos que, de maneira direta ou indiretamente, colabora para tornar o nosso dia a dia mais suave, fortalecendo cada vez mais a categoria profissional. Parabéns ao Centro de Estudos e parabéns aos colegas merecidamente homenageados. Agradeço ao presidente Vitor Domingo Galouro pela oportunidade e confiança. E a nossa diretora cultural, Celina Coutinho, que nos ampara e nos dá cobertura nas tomadas de decisões. Muito agradecida pela atenção de todos. E parabéns a todos nós. Muito obrigada, gente. Neste momento, o Sindicato dos Contabilistas de São Paulo fará uma homenagem especial. Convidamos para vir à frente a diretora social, Carolina Tancredi de Carvalho, que procederá à entrega de um buquê de rosas às homenageadas. Convidamos para vir à frente da mesa dos trabalhos Mercedes Oliveira das Candeias, esposa do contador Ernesto das Candeias. Senhora Maria das Graças de Souza, que aumentou, esposa do contador Domingos Orestes, que aumentou. Senhora Sônia Regina Colela Barboni, esposa do contador Ailton Barboni. Senhora Neia Antonieta Mendes Savioli, esposa do contador Nerbo Savioli. Senhora Rosa Maria Pinto Gonçalves dos Santos, esposa do contador Sebastião Luiz Gonçalves dos Santos. Senhora Lídia Rosa Ruoco Galouro, esposa do presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, representando todas as esposas de diretores.
Convidamos para fazer uso da palavra Eduardo Possetti, presidente da Diretoria Nacional do IBRACON, Instituto dos Auditores Independentes do Brasil. Boa noite a todos. Cumprimentando o presidente do Sindicato dos Contabilistas do Estado de São Paulo, contador Vitor Domingos Galoro. Eu cumprimento todos os membros da mesa, todas as autoridades, todos os homenageados aqui presentes, senhoras e senhores. Eu gostaria de parabenizar a diretoria do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, na pessoa do nosso querido presidente contador Vitor Domingos Galoro, pelo excelente trabalho que tem realizado, em especial pela realização desta primeira Semana Paulista da Contabilidade. Como pude perceber pela programação, todos os aspectos fundamentais da profissão foram apresentados e debatidos ao longo desses dias. Acredito que vocês tenham conhecimento das recentes notícias que foram veiculadas sobre o aumento do interesse dos estudantes pela graduação em contabilidade. Esta é uma consequência clara do processo de valorização pela qual a nossa profissão está passando nos últimos anos. Participei recentemente do Congresso Brasileiro de Contabilidade, realizado em Belém, do Pará, pelo Conselho Federal de Contabilidade, e pude perceber o quanto a nossa profissão está mobilizada e mais respeitada pela sociedade. Foram mais de 5 mil profissionais reunidos. Porém, se por um lado estamos recuperando o nosso espaço, por outro temos também que enfrentar os desafios que nos são impostos. O primeiro deles é responder com qualidade às nossas demandas profissionais, e nesse sentido, eventos como este do Sindiconte são muito importantes. Cada profissional hoje tem que ter a consciência da necessidade de se qualificar e requalificar permanentemente. Aqui posso falar com propriedade, pois participo de uma especialidade da contabilidade, a Auditoria Independente, que há vários anos é obrigada a cumprir com um programa de educação continuada. Para você ter uma ideia, hoje somos obrigados a cumprir com no mínimo 40 horas de educação continuada anuais. Quero deixar claro que somos totalmente favoráveis a essa exigência e acho que deveria ser estendida aos demais contabilistas também, pois é extremamente importante para a manutenção da qualidade de nossa profissão. Outro desafio importante é que as normas de contabilidade, hoje convergidas com as internacionais, exigem do profissional um conhecimento muito mais profundo para que possa exercer o seu julgamento quando da preparação das demonstrações contábeis. Temos que entender melhor do negócio do cliente ou da empresa em que atuamos. O contador passou a ser peça-chave no processo de governança das entidades. Ninguém tem dúvida disso. Quero aproveitar a oportunidade para compartilhar com vocês também que o IBRACON, Instituto dos Auditores Independentes, juntamente com a FENACON e com o Conselho Federal de Contabilidade, tem se preocupado com outras questões que ameaçam a profissão. Exemplo disso foi a criação recente da Comissão para a Defesa das Prerrogativas e Direitos do Profissional Contabilista. Entre seus principais objetivos está a garantia da inviolabilidade desses direitos e a limitação da responsabilidade profissional. Um trabalho importante já desenvolvido pela comissão foi a discussão do processo de regulamentação da lei contra os crimes de lavagem de dinheiro, que nos inclui agora no rol de responsáveis a prestar informações ao COAF. Conseguimos, junto ao COAF, a posição de que o Conselho Federal de Contabilidade é que fará a regulamentação dessa parte da lei. E o Conselho Federal já criou um grupo de trabalho com representantes dessa comissão para dar encaminhamento desse assunto. Por último, quero parabenizar o Centro de Estudos e Debates Físicos Contábeis pela comemoração do seu 63º aniversário e a todos aqueles profissionais que contribuem e contribuíram nos seus trabalhos. Em especial, parabenizo todos os homenageados desta noite pelo trabalho e dedicação em prol e desenvolvimento da nossa querida profissão contábil. Muito obrigado.
Convidamos o presidente do Sindicato dos Contabilistas de São Paulo, contador Victor Domingos Galouro, a fazer uso da palavra. Cumprimento a todos os participantes desta comemoração, desse dia festivo e os trabalhos, no quadro dos trabalhos da primeira semana paulista da contabilidade. É com muita satisfação que eu vejo também hoje esta casa cheia comemorando as festividades do Centro de Estudos. Essa semana nós tivemos e realizamos a primeira semana da contabilidade. Tivemos diversos públicos diferentes. Na sexta-feira, nós falamos com os professores, no sábado, com os alunos. No domingo, nós tivemos um evento cultural, teatro, monólogo. Na segunda e terça-feira, falamos com os profissionais. E hoje, nós estamos aqui. Cumprimentando a todos. Cumprimento também o presidente Bossetti, em nome de presidente do IBRACOM, Instituto Brasileiro dos Monitores Independentes, em nome do qual eu cumprimento todas as autoridades presentes. Cumprimento o presidente do Conselho Consultivo, Walter Antônio Andreoli, em nome do qual eu cumprimento todos os presidentes aqui que dirigiram esta casa e membros do Conselho Consultivo. Cumprimento a presidente do Centro de Estudos e Debates Fiscontábeis, em nome de quem eu cumprimento todos os membros, componentes da mesa, os participantes do Centro de Estudos, o Gilberto, a Terezinha, que também são coordenadores do Centro de Estudos que nós temos fora da nossa sede de São Paulo, dentro da nossa base. E nesta noite nós comemoramos os 63 anos de existência do Centro de Estudos e Debates Fisco-Contábeis. Esta é, talvez, uma das atividades mais importantes desse sindicato. Regularmente se reúne os profissionais da contabilidade, filiados e associados desse sindicato, nesta que é a sua casa, para buscar informações. Temos vários grupos se reunindo de acordo com a área de conhecimento contábil. O Centro de Estudos e Debates Fiscontábeis se reúne semanalmente sob a supervisão da Marina, que é a presidente e que conta com a assessoria do Dr. Candeias, contador e advogado, que há 20 anos comunga e seus conhecimentos com a classe contábil, garantindo a qualidade dos debates. Há um segundo centro de estudos que se reúne em São Bernardo do Campo há 8 anos, sob a coordenação da Terezinha. E um terceiro em Carapicuíba, que se reúne há 2 anos, que está sob a coordenação do Gilberto. Há cerca de 2 anos, foi criado um grupo para discutir as novas normas de convergência às normas internacionais do IFRS. Outro grupo voltado para os contadores que estudam o ICMS e outros tributos se reúne para a troca de conhecimento e de experiências profissionais sobre os assuntos tributários. Temos aí o CETESE, Centro de Estudos e Debates do Terceiro Setor, que estuda todos os aspectos fiscais e contábeis aplicados no terceiro setor, que está sob a batuta da nossa vice-diretora Leite. Como podem notar, a atividade do Centro de Estudos é bastante dinâmica, importante e necessária para acolher os associados e dar-lhes as ferramentas, conhecimento e segurança para exercer seu trabalho com a qualidade que a nossa profissão exige. Desta forma, congratulamos-nos com cada profissional que, ao longo desses 63 anos de atividade do Centro de Estudos, contribuiu para a construção de uma profissão cada vez mais sedimentada no conhecimento e cada vez mais valorizada pela sua importância, pela qualidade dos seus profissionais e pela contribuição que dá para o desenvolvimento da economia brasileira.
De maneira especial, congratulamos-nos com os recebedores da medalha, professor Luiz Fernando Mussolini, os seguintes profissionais: Sebastião Luiz Gonçalves Santos, Ayrton Barboni e Nervo Savioli, já homenageados, agradecendo a dedicação ao Centro de Estudos. Em especial, nosso reconhecimento ao Dr. Ernesto das Candeias, que recebeu muito merecidamente o diploma de mérito pelos 20 anos de excelente trabalho prestado ao Centro de Estudos. E ao contador Domingos Orestes Chiomenti, nosso amigo, recebedor do diploma de honra ao mérito, profissional da contabilidade 2012, pela sua valiosa contribuição dada à nossa classe, em especial a este sindicato. Finalizando estas palavras, convidamos a todos a participarem e a divulgar as reuniões do Centro de Estudos para que esse sindicato possa continuar cada vez mais a dar a sua contribuição para o fortalecimento da classe contábil. Obrigado. Como dito inicialmente, estamos encerrando a primeira Semana Paulista da Contabilidade e, desde já, convidando-os para a segunda semana, que se realizar-se-á de 20 a 25 de setembro de 2013. O Sindicato dos Contabilistas de São Paulo agradece a todos pela honrosa presença nesta solenidade, reconhecendo o esforço pessoal de cada um em estar aqui e convida para que participem do coquetel que será servido nas dependências da entidade. Boa noite a todos.